Sou babaca por não dar ao meu marido uma única hora de folga no Dia dos Pais. Meu marido, 36, e eu, 33, estamos casados há 8 anos e temos 3 filhos, 5, 3 e um bebê de 1 mês. No momento, ainda estou me recuperando da minha cesariana planejada e está demorando muito mais do que eu esperava. Não estou de cama, mas bem perto. A menos que seja para ir ao banheiro, trocar ou alimentar meu bebê, estou sempre sentada ou deitada. Eu não gosto disso, mas é o que meu corpo precisa para se curar agora. Eu e meu marido ainda estamos de licença maternidade-paternidade. Obviamente, isso significa que praticamente todos os outros aspectos de nossas vidas recaem sobre meu marido agora. Ele tem feito um ótimo trabalho cuidando das crianças mais velhas e certificando-se de que tudo em nossas vidas esteja funcionando da melhor maneira possível, dadas as nossas circunstâncias. Ele também é ótimo em cuidar do bebê e me dar folgas o máximo que pode. Mas posso dizer que está começando a cansá-lo mental e fisicamente. Nenhum de nós está dormindo bem e eu juro que ele parece ter perdido mais peso do que eu desde que o bebê nasceu. Por estar praticamente imóvel, não posso sair de casa para fazer nada sem ajuda. Então não consegui planejar nada realmente divertido para o Dia dos Pais. Eu ajudei as crianças mais velhas a fazer cartas para ele e pedi alguns bifes para ele cozinhar. Eu me senti mal porque no Dia das Mães ele comprou para mim um tratamento de spa de gravidez de 6 horas e tirou as crianças mais velhas de casa o dia todo para que eu pudesse ter paz. Mas na manhã do Dia dos Pais, eu estava me sentindo pior do que o normal, pois tive que me esforçar no dia anterior para pegar algo do chão e agravei minha incisão. Então, eu estava deitado o dia todo. Novamente, isso significava que meu marido tinha que fazer literalmente tudo naquele dia. Quando ele levou as crianças mais velhas para a cama, percebi que estava irritado e chateado. Eu disse a ele para tentar relaxar um pouco, mas então o bebê começou a se agitar e ele pulou do sofá, agarrou um travesseiro e gritou nele. Eu tentei acalmá-lo, mas ele continuou pirando sobre como ele está perdendo o juízo e ele precisa de uma pausa e que eu não consegui encontrar uma maneira de dar a ele uma única hora de silêncio no Dia dos Pais. Comecei a chorar e ele apenas olhou para mim e se afastou para cuidar do bebê sem dizer nada. Depois de cuidar do bebê, ele voltou para mim e se desculpou, mas disse que precisava de uma pausa e que ia falar com a família sobre levar as crianças mais velhas por mais ou menos uma semana e que estava desapontado por ter passado o Dia dos Pais correndo por aí fazendo tudo para todos os outros. Ele nem chegou a cozinhar seus bifes, comeu pizza fria no jantar. Eu perguntei a ele o que eu deveria fazer porque não é como se eu pudesse me mudar ou sair de casa e ele disse que eu poderia ter procurado uma babá para as crianças ou feito elas sentarem comigo e assistirem a um filme por uma hora para que ele pudesse ter apenas um pedaço de tempo para si mesmo. Ele disse que sente que suas necessidades estão no final da lista e que só queria sentir que é importante por um dia. Sou babaca por chorar no casamento do meu irmão? Minha irmã, 27, se casou no fim de semana passado e foi um casamento incrível. Minha cunhada, 31, me pediu há um ano para ser sua MOH e eu aceitei porque, sinceramente, ela é incrível e eu amo ver como ela faz meu irmão feliz. No início deste ano, meu irmão e ela me pediram para fazer um discurso no casamento. O irmão da cunhada também faria um, e eu aceitei. Agora, sou uma pessoa muito emotiva e choro com muita facilidade, apesar de parecer muito severa. Tanto meu irmão quanto minha cunhada sabem disso, e até brincamos na época que se alguém chorasse no casamento, certamente seria eu. 4 dias antes do casamento, meu avô materno, 87, foi hospitalizado devido a vários problemas e os médicos nos disseram que era questão de dias até ele morrer. Sempre fui muito próxima do meu avô, então fiquei muito triste. Eu sabia que estava vindo, mas caramba, doeu de qualquer maneira. Bem, chegou o dia do casamento e correu tudo bem. O meu avô ainda estava internado. Enquanto fazia meu discurso e cheguei à parte emocional, comecei a chorar, tanto porque estava tão orgulhoso e feliz por meu irmão e cunhada quanto porque estava triste por meu avô. Quando terminei, meu irmão e cunhada me abraçaram e choraram comigo, me agradecendo pelo discurso. Depois disso,
só fui dar uma voltinha nos jardins para me acalmar, porque não queria mais estragar o clima. Uma das tias da minha cunhada, que eu conheci naquele dia, me seguiu e me disse que eu fui um pirralho por tentar tirar a atenção dos noivos com minha patética história de choro. Fiquei chocado e disse a ela que não era absolutamente minha intenção, mas ela disse que eu era uma vadia em busca de atenção. Assim que me acalmei, fui conversar com meu irmão e com a cunhada e perguntei se eles estavam bravos comigo por eu chorar. Eles me disseram que absolutamente não, que o discurso foi lindo e eles sabiam o quanto eu sou emocional em geral, mas ainda mais porque meu avô estava no hospital. Eles até me agradeceram novamente por fazer aquele discurso. Não sei o que pensar, talvez eles estejam apenas sendo legais e isso realmente os incomodou, como disse a tia da minha cunhada? Sou babaca por chorar no casamento do meu irmão? Sou babaca por não atender à dieta vegana do meu colega de quarto? Então, eu e meu colega de quarto moramos juntos há cerca de um ano e não tivemos nenhum problema. Somos amigos, então estamos bem em compartilhar algumas coisas no apartamento, mas uma coisa que raramente compartilhamos é comida. A menos que peçamos uma pizza ou algo assim, o que é meu e o que é dele, sem exceção. Portanto, nada de comer a comida de outra pessoa e não toque na lateral da geladeira. Nós basicamente dividimos a geladeira ao meio com pequenas divisórias, eu fico com a esquerda e ele com a direita. Bem, recentemente ele se tornou vegano. Achei que nada mudaria, já que não dividimos a comida. No entanto, recentemente ele me pediu para parar de colocar carnes cruas na parte inferior, gavetinha da geladeira, porque os sucos podem vazar para o outro lado e cair nos legumes e tal que ele coloca lá embaixo. Bem, no passado ele colocava outras coisas além da carne em seu lado, então eu perguntei se não era um problema, então por que era agora? Ele disse que era porque basicamente só coloca vegetais lá e não os quer contaminados. Normalmente não sou tão teimoso, mas esse é o melhor lugar para colocar a carne para mantê-la fresca, então eu disse a ele que tudo bem se ele simplesmente a deixasse, mas se ele realmente quiser, pode simplesmente mudar suas coisas para outro lugar. Ele disse que não havia espaço, mas eu basicamente disse que é o lado dele da geladeira e esse é o problema dele. Isso não foi o fim de tudo. Ontem eu ouvi tocando meu lado da geladeira. Eu não queria ser infantil, então apenas dei de ombros e não mencionei. No entanto, vi que ele havia mexido na minha carne crua e colocado em cima de um iogurte que eu havia comprado. Não apenas isso, mas estava muito precariamente empoleirado ali, quase caiu quando abri a geladeira. Eu estava meio bravo, porque se os sucos vazassem, eles iriam direto para o iogurte e me deixariam doente. Ele estava reclamando disso, então, na minha opinião, é um pouco hipócrita. Além disso, a carne estaria menos fresca, poderia ter caído e ele está mexendo nas minhas coisas, embora tenhamos concordado em não fazer isso um com o outro. Eu o confrontei sobre isso, mas ele disse que estou sendo infantil e disse que vai continuar mexendo nas minhas coisas para não bagunçar as dele. Acabei de colocar minhas coisas de volta onde estava e disse a ele para não mexer com elas. Sou babaca? Estou errado por se recusar a cuidar dos filhos da minha irmã enquanto ela tem outro? Eu, 24, tenho dois filhos, dois, e minha irmã, 28, já tem três, ela deve ter seu quarto bebê em questão de semanas. Um pouco de contexto. Atualmente, é só comigo que minha irmã Alice fala e vê, mas apenas quando seu namorado, 33, diz que pode. O que normalmente é apenas quando eles querem dinheiro ou uma babá. Sou são, mãe que fica em casa, enquanto meu marido, 25, trabalha. Agora, a razão pela qual eu não quero ter filhos é uma série de razões. Estou farto dela me usar apenas como babá ou tentar tirar dinheiro de mim. Por mais que eu ame meus sobrinhos, eles estão fora de controle. E não apenas um pouco. Eles brigam constantemente se não estão na frente de um tablet, console ou TV para assistir ao YouTube. Eles não comem comida de verdade, apenas junk food, doces, qualquer coisa não saudável que comem. Você tenta fazê-los comer uma refeição cozida ou dizer não a junk food, eles choram até ficarem doentes, eles gritam como se você os machucasse,
Eles jogam seus pratos e comida em você. Eles vão bater em você, morder você. Eles nunca vão para a cama antes das 23 horas. Alice nunca os pune, não importa o que façam. Não desejo esse comportamento perto dos meus dois. 4 disse a ela que se eu estivesse, eles deveriam ser tratados como trato meus filhos, ou seja, sem mesas, consoles, sem TV para o YouTube, apenas coisas educacionais. E quanto a junk food, não acredito nela, a menos que seja uma guloseima ou uma ocasião especial. Ao que eu disse a ela que eles não teriam nada com a maneira como estariam agindo, e que todos estariam na cama antes das 20 horas. Bem, isso funcionou muito bem com Alice. Ela afirmou que seus filhos não precisam seguir o que eu digo, pois são filhos dela, não meus. Mas ela deseja que eu os tenha por 5 dias e 4 noites. 4 disse a ela que se ela e seus filhos não pudessem e quisessem seguir minhas regras, ela poderia encontrar outra pessoa para vigiá-los. Eu entendo que ela não tem mais ninguém, mas não vou permitir que os filhos de outra pessoa entrem em minha casa, ajam da maneira que eles assumem o controle de minha casa e são uma má influência para meus filhos. Sou babaca por excluir minha sogra? Eu, 18, e meu namorado, 20, estamos esperando nosso primeiro bebê amanhã. Voamos com a mãe dele há 11 dias, pagamos a passagem, deixamos ela ficar em nosso apartamento etc., para conhecer o bebê. A sogra teve problemas com o vício por muito tempo, estou falando de décadas. Meu namorado e eu estávamos cientes disso e esperávamos que pelo menos alguma forma de abstinência acontecesse, e ficamos agradavelmente surpresos quando ela não teve nenhum, até 2 dias atrás. Nos últimos 2 dias ela tem vomitado e basicamente apodrecido no meu sofá. Vim descobrir hoje que a razão pela qual ela não teve nenhum por tanto tempo aqui foi porque ela estava fazendo fentanil na nossa casa. Ela deve ter acabado há cerca de 2 dias, e é por isso que as retiradas começaram quando aconteceram. Deveríamos trazer um bebê recém-nascido para casa amanhã. Ela sabe que estou grávida desde que descobrimos e esta viagem foi planejada há mais de 1 mês. Eu sei que o vício é uma coisa complicada, mas ela poderia ter feito algo para não ter a necessidade de tomar fentanil nas nossas costas em nossa casa. Eu basicamente disse foda-se a ela e remarquei seu voo para que ela voasse amanhã antes de eu entrar em trabalho de parto. Se ela não tiver problemas em usar drogas perto de mim enquanto estou grávida, tenho certeza de que ela também não se importaria em fazer isso perto de nosso bebê. Ela também foi extremamente rude e desrespeitosa comigo e com minha casa o tempo todo. Eu me sinto mal porque ela veio até aqui para conhecer o bebê, mas não me sinto confortável em tê-la por perto. Sou a babaca? Edit, acho que provavelmente sou ingênua por isso, mas não pensei que ela seria capaz de trazer drogas em um avião. Ela também não conhece ninguém por aqui, então não pensei que ela pudesse comprar. Obviamente, eu estava errada sobre uma dessas coisas, mas o que quero dizer é que pensei que ela seria uma pessoa decente o suficiente para não usar ativamente em meu apartamento. Edit 2. Eu também não sabia que ela estava tomando fentanil. Sabia que ela usava algum tipo de droga, mas não sabia detalhes e nem meu namorado até ontem. Edit 3. Eu também admito que pessoalmente nunca estive perto de qualquer tipo de drogas pesadas ou pessoas que usam drogas pesadas além dos streakers aleatórios que você vê na rua que vem falar com você. Eu realmente não sabia o que consistia em abstinência além de apenas estar doente.